queridos alunos, tudo bem com vocês? Bom dia! Estamos aqui hoje para dar início a mais uma aula de arte. Estão vendo como eu estou? Estou de trancinha, de camisa de xadrez, porque estamos no mês de junho, mês dos festejos juninos. Hoje nossa atividade é referente a este mês, certo? Então, estou a caráter, para os festejos juninos. Infelizmente, pela pandemia, não teremos festa junina, mas podemos nos divertir fazendo uma atividade artística sobre o mês de junho. Já sabe qual é? Então, nós vamos fazer hoje a fogueira de São João. Então, nós vamos confeccionar essa lembrancinha, fogueira de São João, certo? Vocês têm os materiais em mãos e daqui a pouco nós vamos confeccionar essa fogueirinha, ok? E vocês sabem de onde vem a história da fogueira de São João? Sabe por que as pessoas têm o costume de acender a fogueira de São João no mês de junho, no dia 23 de junho, véspera do dia 24? Então, vou contar aqui para vocês. Então, na Bíblia conta que Maria estava grávida de Jesus e sua prima Isabel grávida de João Batista. Então, Maria foi visitar Isabel. Quando ela soube que Isabel estava grávida, ela foi visitar Isabel e, conversando, Maria perguntou: prima, como vou saber que o seu filho João nasceu se você mora tão distante de mim? Então, o que aconteceu? Isabel teve uma ideia e falou para Maria: Maria, assim que João Batista nascer, eu vou mandar acender uma fogueira lá no alto da montanha e essa fogueira acesa, de lá de baixo você vai ver. E quando você vê a fogueira acesa, quer dizer que João Batista nasceu. Então, daí que vem a lenda de acendermos a fogueira na véspera de São João. O dia de São João é 24, não na noite do dia 23 para o dia 24, todas as pessoas, devotas de João Batista, que é o santo do dia, que é o único santo que comemora sua data de nascimento, dia 24, então é acesa a fogueira em comemoração a João Batista. Algumas pessoas acendem somente por tradição, mas algumas pessoas acendem para comemorar o nascimento de João Batista, que é o santo do dia, certo? Então vamos lá fazer a nossa fogueirinha? Então vamos começar. Pega o material de vocês aí. Beijos! Então vamos lá, pessoal, confeccionar a nossa fogueirinha. Então vocês vão precisar de cola, do material que vocês receberam e também de uma canetinha, certo? Então, do material que vocês estão em mãos, essa parte branca vai ser a base da nossa fogueira, certo? E aqui essa parte marrom, nós vamos enrolar para fazer a madeirinha da fogueira, ok? Então, vamos lá? Então, vamos enrolar, fazer uns rolinhos. Quando vocês terminarem de enrolar, vamos passar cola aqui na borda, não precisa ser muita, e colar para montar o nosso rolinho, que vai ser a madeira da nossa fogueira. Pronto, segurar firmar aqui para colar. Nós vamos fazer 8 rolinhos desse, certo? Então, vamos fazer o outro. Firmo, colar, deixa bem coladinho, seguro para secar.
fazer outro. É bem simples essa arte da fogueirinha e fica muito bonita para você colocar em cima da sua estante para comemorar o mês de junho, mês junino, né? Já que com essa pandemia a gente não vai poder fazer festa, mas a nossa fogueirinha a gente pode fazer, né? Então tem aqui mais um, pronto. Mais um, e aqui agora eu já tenho mais 4, então são 8 rolinhos para fazer a nossa fogueira. Você vai pegar a base da nossa fogueira, em 2 dos rolinhos você vai passar a cola inteira assim, viu, uma distância mais ou menos, cola um, vem, cola a emenda para baixo, para ninguém ver a nossa emenda, e cola o outro. Colamos a base, aí você vai passar um pouquinho de cola aqui, outro aqui, mesma direção. Nós vamos colar outro rolinho aqui, sempre a emenda para baixo. Outro aqui. Certo? Montamos, agora nós vamos passar mais um pouquinho para dentro, o próximo. Vamos colar outro aqui. Firmar para colar, outro aqui, e os últimos 2 rolinhos, mais um pouquinho para dentro, com só um pinguinho de cola, colo aqui e colo aqui. Então, a nossa fogueira tá quase pronta. Com os papeizinhos que eu entreguei para vocês, tem um amarelo e um vermelho. No meio do vermelho, você coloca um pinguinho de cola, vem com o amarelo assim meio de lado, transversal aqui para ficar tipo um losangozinho, e cola, certo? Aí o amarelo por cima. Você vai fazer isso assim, apertar aqui um pouquinho, vai aqui no meio da fogueira agora e vamos fazer um pinguinho com a cola e fixar o fogo. Aqui é o nosso fogo da nossa fogueira. Nossa fogueira tá quase pronta. Agora, o que nós vamos fazer para terminar a nossa fogueira? Com a canetinha, a cor que vocês preferirem, vocês vão escrever aqui embaixo: Viva São João. Viva São João. Pode escrever aqui 2021. E pode fazer aqui a parte dos fogos do São João. Ok, pessoal? Então, essa é a nossa fogueirinha, em homenagem ao São João, o único santo que comemora a sua data de nascimento, né? O João Batista. Então, acendemos a fogueira em sua homenagem. Certinho, pessoal? Espero que tenham gostado. Eu quero que vocês me mandem foto da sua fogueira, ok? Beijos, fique com Deus.